Pessoal, vamos falar sobre um livro que fala da, da celeuma que se criou lá pelos anos 2000, mais ou menos, 2000 e pouco, acerca dos alimentos transgênicos aqui no Brasil. Muita gente queria proibir, achava que é um absurdo, que é nascer alien no nosso corpo. Vamos entender esse assunto. Essa notícia foi sugerida por Tainan e várias outras pessoas. Obrigado ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo ao nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. né? Pois bem, o que são alimentos transgênicos? São alimentos que sofrem alterações do seu DNA, com a inclusão geralmente de pedaços de DNA de outras espécies, que tornam aquela espécie é, é, mais resistente a determinadas pragas, capaz de suportar melhor o calor, enfim, é, melhoram a capacidade daquele vegetal de aguentar as condições onde ele é plantado e dar uma produtividade maior também, de gerar uma fruta, um grão. Melhor no final das contas. Isso já é usado há muito tempo, mas muito tempo mesmo. Mas lá pelos anos 2000 começou toda essa discussão acerca de ah, o, o pessoal da esquerda, principalmente, começava levantando que não, que isso vai fazer mal, que não pode, que a gente tem que partir para a agricultura orgânica sem usar transgênicos, sem usar é, é, defensivos agrícolas, nem nada e coisa e tal. Só que é aquilo que a gente fala: a, a agricultura hoje em dia ela tem uma produtividade enorme. E é só por isso que a gente consegue alimentar os 7 bilhões de pessoas que tem no planeta. Se você começar a voltar atrás nas tecnologias que são usadas, rapidamente vai começar a passar fome aí. A gente viu esse caso lá no Sri Lanka, né, que os caras resolveram fazer tudo orgânico agora e estão passando fome. E é isso mesmo, não tem jeito não, a produtividade cai. Ah, mas é possível produzir orgânico? Sim, é possível produzir orgânico, você consegue produzir. A questão é, você não consegue produzir a quantidade que você é, produz hoje usando defensivos agrícolas e usando sementes transgênicas, né? Enfim, esse livro que foi lançado agora fala sobre o CTN Bio. Que é a Comissão Técnica Nacional de Biossegurança, que já existe há 25 anos e que pegou justamente essa fase mais conturbada da discussão. Naquela época, muita gente era radicalmente contrária, falava absurdos: que vai todo mundo pegar doença, que as pessoas vão acabar, essas mudanças genéticas vão se infiltrar nas pessoas e vão acabar mudando a própria pessoa, que vão surgir aliens hospedeiros nas pessoas, de fisionomia peçonhenta. Rapaz, o pessoal tem uma, tem uma imaginação que eu vou te falar. E até hoje você ainda encontra grupos esquerdistas que é contrário a esse negócio de experimentação genética, de alimentos geneticamente modificados. Outro dia teve uma grande fábrica de uma empresa da Monsanto que foi destruída pelo MST, alegando exatamente essas coisas loucuras: de que não, que isso causa mal e não sei o que é lá. Gente, não, não causa, não causa mal nenhum. Sabe por que não causa mal? Porque o ser humano já faz modificação genética de alimentos há centenas de anos, há muitos e muitos séculos. Olha só como é que era a melancia, isso aqui na época de 1500 mais ou menos, nos anos 1500, isso aqui é uma pintura de uma melancia nos anos 1500. Parece com a melancia que você come hoje? Não, não parece. Como é que eles fizeram isso? Manipulação genética. Só que o que eles faziam na época é diferente do que eles fazem hoje. Né? Hoje a melancia é assim. Ó. Naquela época era dessa forma. A banana, como é que era antigamente? Cheia de caroço e quase nada de polpa dela. Né? Enfim, o que se fazia naquela época era a chamada manipulação genética natural. Você escolhia os melhores frutos, os frutos que mais é, pareciam bonitos e, e agradáveis para vender, e pegava a semente desses frutos e plantava desses. Então aquilo ia melhorando geneticamente a, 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 a melancia. Ou qualquer. Eu estou usando a melancia como um exemplo, porque é um exemplo visualmente muito impactante. Mas na verdade, todas as, as frutas, milho. É, é... Soja, tudo isso passou por esse tipo de transformação. A única coisa que aconteceu com a manipulação gênica atual é que ela se tornou muito mais eficiente, ela pode ser feita em laboratório de forma muito mais rápida. Existe um questionamento que as pessoas fazem às vezes, porque é, isso torna os produtores muito dependentes das fabricantes de semente. E, bem, isso é verdade. De fato, essas sementes gênicas elas são modificadas de tal forma que você não consegue pegar a semente da geração anterior e plantar elas. Não dá certo. Você tem que toda vez comprar a semente da empresa que produz essas sementes. Né? Só que ainda vale a pena, vale muito a pena, porque a produção dela é tão melhor do que a, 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 o produto natural que no final das contas compensa muito isso daí. É o tipo da coisa que eu falo que não é um problema de monopólio do mercado quando o monopólio é feito por mérito, quando qualquer outra empresa pode passar a vender aquelas sementes também modificadas e igualmente é, concorrer no mercado. Aquelas empresas que hoje monopolizam o mercado, elas sabem que se elas decaírem em qualidade ou aumentarem muito os custos, elas perdem mercado, né? Mas... Isso eu, eu aponto para esse problema. A esquerda chiava para caramba de OMGs, né? o, é, organismos modificados geneticamente. E é, hoje em dia você quase não ouve falar mais nisso. Por quê? Porque o que acontece é que é, todo mundo usa isso e não tem problema nenhum e não aconteceu nenhuma das tragédias que o pessoal apontava lá atrás. E a mesma coisa vale para defensivos agrícolas. O pessoal da esquerda também adora chorar que não que DDT é ruim, que defensivo é veneno e não sei o que é lá, e é agrotóxico e não sei o que é lá. Na prática, a gente já consome esse troço há um monte de tempo. Tem um monte de cultura que só vive na base de defensivo agrícola. Você acha que você consegue produzir... Você viu tomate orgânico como é que é? Todo deformado, todo torto e coisa e tal. Aquilo é um tomate natural, não é esse tomate bonitão que você compra na feira? Ele está com muito agrotóxico ali e não tem problema nenhum. Todo mundo come esse negócio e não tem nenhum grau. A, toda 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 vez que foi levantado que isso é, poderia gerar câncer, não tem nenhuma pesquisa até hoje mostrando a ligação disso com câncer, de agrotóxico com câncer. É lógico, agrotóxico mata a gente como. Mata com uma pessoa que vai aplicar o agrotóxico aplicando de forma errada e acaba se machucando ali na hora, não usando luva ou usando as concentrações erradas. Isso acontece, infelizmente. Se você fizer a coisa correta, não tem risco. Se fizer besteira, a pessoa sofre. Mas o grande, o grande medo que eles colocavam dos agrotóxicos é que os consumidores poderiam ter câncer nisso. E não, não é verdade. É, não existe nenhuma pesquisa comprovando isso. A gente já come comida com agrotóxico esse tempo todo. E não temos taxa de, ta de câncer maior do que sempre foi na história da humanidade. Né? Enfim, isso aqui é mais uma coisa que derruba por terra essas pautas. Uh, uh, esquerdistas de uh, buscar alimento orgânico, ser contra grandes uh, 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 empresas de agropecuária, esse tipo de coisa. Isso é Lorota. Hoje em dia a economia é essencial para você produzir, a economia de escala é essencial para você conseguir produzir alimentos na quantidade que a gente usa hoje. Acho uma besteira esse tipo de, de política, de visão atrasada. Fico um monte de gente que não entende nada do assunto, repetindo o bordão. Que ouviu na televisão, que ouviu do artista que também não entende nada do assunto, e no final das contas acabam prejudicando a sociedade como um todo, porque justamente estão tomando a decisão errada. Acho justo você, se você quiser comer orgânico, você comer orgânico? Eu acho justíssimo, cara. Você está disposto a pagar mais caro. Está disposto a comer um alimento que tem uma aparência pior, que tem um jeito pior para não comer o, o geneticamente modificado, você tem todo o direito de fazer isso. Eu só acho que não é motivo para proibir esse tipo de coisa. Afinal, a maior parte das pessoas não está nem aí para isso. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.